Mas agora, GSTV, vitória do Flamengo, mais um destaque pra eles. E dessa vez ficou com quem, hein? Difícil cravar o destaque dessa partida, ainda mais depois do jogo prolongar tanto, ter momentos diferentes no jogo. Mas nesse jogo, eu vou mandar o destaque aí pro Bobô. Senti que ele fez uma tarefa muito difícil, ingrata também, que é fazer essa linha de frente, segurar os campeões que pulam, tantas maneiras que tinha também de pular, né, dele conseguir parar os adversários do time da Redemption, e ele era a barreira que impedia as iniciações chegarem nessa linha de trás. Em diversos momentos de luta, de jogo, e dragão e barão, era ele na frente segurando toda a linha de trás do time da Redemption. E a Pop não é uma campeã que faz isso causando dano, que faz isso garantindo eliminações, faz isso realmente absorvendo dano. Sim. Em diversas lutas ele fez isso muito bem. Olha, e digo mais, hein, GSTV, o jogo poderia ter desandado muito pro Flamengo se o robô não tivesse mandado tão bem assim naquelas lutas, aquela bagunça que rolou ali na base da Redemption. Mas olha,